galera do vosso canal. Eu sou o Rossini. Eu sou o Juninho. E galera, antes de começar esse vídeo, já sabe, muito like! Like, se inscreve aí no canal. Vamos bater logo 5 milhões? 5 milhões. Vamos? Vamos, a gente vamos, consegue. Vamos. Vocês são feras demais. Só... Muito like aí, se inscreve no canal, vamos bater logo 5 milhões. Isso aí, fechou? Galera. Que mais? Tem dois vídeos todo dia aqui no vosso canal, às 10 horas da manhã e às 18 horas. Então, mano, é dois vídeos pra você todo dia. Pra você não perder nada, ative o sininho lá e vem com a gente. Partiu hoje, Gonzi, um desafio muito da hora. Letícia versus Rossini e eu, Dewey. Só uma coisinha, vocês vão gostar muito. Quem perder, pede em namoro um dos dois. Não, da onde você tirou isso? Aí? Da onde? Bom, primeiro desafio, Rossini vai levar a vantagem porque eu vou escolher marcação. Só que não é um contra o outro, né? Isso aí tem que ser pro final. Os dois vão ter que me marcar. Três tentativas pra cada um. Conseguiu fazer não fazer o gol, então negocia lá com o Gonzi também. É ponto pra vocês, beleza? Não precisa roubar a bola. Tem que fazer ou não fazer o gol, beleza? Quem começa do casal? Eu. Então vai, casal. Cavalheiro. Bom, vamos lá. Primeiro desafio, o Gonzi lança pra mim, o Rossini tenta interceptar. Eu vou marcar. E depois tenta me marcar. Tá, eu vou marcar só fazer ela de sempre pedir namoro. Ah, eu quero ver. Imagina um homem desse. Porque a Letícia falou que tá faltando ser macho, né? Ah, vai. Olha, agora vai ter que tomar atitude. Eu acho que vai ter, olha, de novo. Olha o shortinho dele. Você acha que vai esperar o quê de uma pessoa de... Ué, filho. Tá lindo, maravilhoso. Valendo, Gonzi. Ó. Ih, Gonzi, você tá louco? Juninho! Ué, o Gonzi acha que nem um tonto? Ai, eu! Vai, Gonzi! Eu não vou perder pra Letícia hoje, velho. Autorizado! Segunda chance, o Rossini foi bem, hein? Ai! Pô, você tá deixando? Eu juro que não! Ele tá bem! Como que eu vou marcar você? Ele tá bem, juro que ele tá bem. Eu já falei, velho. Eu sou o melhor marcador do YouTube, velho. Não existe. Última tentativa, hein? Eu tô bêbado. Ah! Oi, galera. Não, eu prometo. Olha o que você fez. Eu tô ridículo. Agora você vai ver contra eu. Você vai deitar. Não, Letícia, você não pode querer jogar as pessoas. Eu tô assim. Ridículo! Se o Juninho tá roubando, né? Eu não sei. Feliz, né? Eu sei que eu tô marcando bem e ele não. Vai, Letícia, vamos ver. Valeu, né? Agora tá Letícia. Deu tapa na frente e levou, hein? Deu tapa na frente e levou, hein? Ih, Juninho, tá ruim. Cuidado, hein? Eu sou a melhor marcadora do YouTube. Eu tô ridículo hoje. Ninguém é melhor aqui. Eu que não tô sabendo mais jogar bola. O Juninho que tá ridículo, é verdade. Ah, agora ele que tá ruim, né? Mas eu roubei duas vezes bola dele, tá bom? Ah, não. Agora eu vou fazer gol, galera. Tu vai passar. É o primeiro gol. Tu vai passar. Já tinha ido, hein? Não vai passar. Vamos, Juninho. Eu acredito em você. Que isso, velho? Tá uma tirice, moleque. Vai embora, Júnior. Oh. Vocês estão marcando muito bem, velho. Eu não vou facilitar pro João Rossini. Não vou. Vai ter que virar homem. Eles estão marcando muito bem. Vai, último. Valendo. Ah, não. Agora. E agora? Ah! É só parar na frente! Parar na frente dele! É que eu tô tentando zoar. Tá, vai, agora você pode sair do desafio que você não conseguiu nada. Primeiro desafio: empatado. Empatado. Agora vamos para o próximo. E o próximo eu quero ver alguém dos dois fazer gol. Eu quero exigir dele. Eu vou lançar e vai ter que chutar de primeira. Comenta aí quem vocês acham que vai ter que fazer o pedido de namoro, enfim. Bora! Que isso? Tô tentando dar uma chance pro João ir de esquerda. Ah, não acredito.
Que ridículo! Diz que tava fazendo igual eu, de esquerda, desolou também, igual eu. Quero ver, passa pra lá sem chutar. Vamos lá, galera, então agora é minha vez, 3 tentativas, a Lerdy só fez 1 gol, então se eu fizer 2, eu saio na frente. Bora! Oh! Nossa, terça-feira, nossa! Graças a Deus! Essa ia ser um golaço. Tô sentindo que eu armei, velho. Era a bola do jogo. Droga! Segundo. Oh. Ai! Céu. Vou perder. Eu vou perder, eu não tô acreditando que vou perder, velho. Meu Deus. Não, acabou ainda. O empate já é meu. Não. Ué, você já não ganha mais, agora já tô com o empate garantido. Vai. Pega, rebote, vai. Que é isso, direitinho a piada. Empatado! Nossa, cuspi 1 litro. Tá tudo empatado. Primeiro desafio empatado, segundo desafio empatado. Vamos decidir no terceiro. Ah. E é óbvio que eu queria ver isso. Ó, só vou pedir uma coisa. Não fica se agarrando no meio do jogo, tá bom? Driblinha do casal. Ah, vamos ver quem vai pedir. Bora, vai, vamos ver. E começa a final! Quem será que vai pedir namoro? Peraí. Antes desse jogo final, você vai deixar nos comentários quem você acha que vai ser pedido em namoro. Hashtag Rossini, hashtag Letícia. E vai me seguir no Instagram. Vai logo lá me seguir, Juninho Manelo com 2 L's. Tô te esperando lá no Insta. O meu é João Rossini 7. Vai lá, me segue, porque eu vou fazer uns vídeos bem legal pro Instagram. Tem que ir lá, beleza? O meu é Leisteves 8. Tô esperando vocês. O meu, Matheus Gonzi 1. Segue lá, galera. Me ajuda a ganhar a luva, hein? Isso aí. Partiu agora. Fica com a driblinha. Valendo! Ó, estão se agarrando, hein? Ih, Rossini, vai tomar o primeiro. Ah! Que isso? O que foi isso? Vem, vai. O Rossini vai ter que virar homem na frente das câmeras. Tordetural! Fala aí, papai! Tordetural! Valendo! Olha, 2%. É uma mão boba. Lá vai Rossini. Quero ver se ele habilidou. Ele vai fazer o mesmo drible. Não fez. Que milagre. Meu Deus! Mano, Rossini sabe jogar bola. Eu vou ver tudo nessa vida. Rossini sabe jogar bem agora. Nossa, como você é carinhoso. Valendo! Vamos, Letícia. Vamos, Letícia. Ó, Rossini, não tá perdoando. Caneta. Ih, será? Vai, tá acabando. Agora eu quero ver. Ih, será que a Letícia vai fazer o segundo? Vai acabar, Rossini. Ih, já era. Ó, Rossini indo. É. Que isso? Tá bem. Rossini tá dando uma bela jogada, mas não tá jogando nada hoje. A Letícia tá indo bem. Você quer que namore, Germa? Rapaz. Quero ver. Na! Olha lá, Letícia com a bola, disputou, vai, espirrou. Já. Letícia ainda ganhou a bola, saiu pela frente. Já tentou ter uma meia lua no Rossini. Mas o Rossini recuperou, vai fazer 12 pela defesa. Bola disputada. Mas dá pra ver que eles estão bem cansados, né? Eu acho que é o Rossini que vai pedir. Ele namorou, chutou 11. Olha lá. 11, soltou a bola. Rossini, dominou meio estranho. A bola espirrou. Chutou de bico, coisa feia. Se não tiver gol, a Letícia é campeã. Valendo, vamos ver. Olha lá, Rossini dominou a bola, mas ela espirrou. Rossini já recuperou a bola. Vai acabar, é o último lance. Partiu, Rossini. Rossini, olha lá. Junto com a Letícia, chutou. Letícia roubou a bola. Letícia cruzou pela esquerda, limpou o gol e chutou devagar. A bola saiu pra fora. Letícia vence a disputa.
Parabéns por ter perdido pra sua namorada. Agora sim, sua namorada. Filma lá, levantando. Tá morta, eu só vou falar um negócio. Morreu. Se prepara, Rossini, pra fazer um pedido de namoro lindo, beleza? Agora sim, vai ter que rolar o pedido de namoro. Fechou? Muito like. Tem que bater 50 mil likes nesse vídeo também. Ó, a chuteira veio combinando lá. Veio combinando. A chuteirinha veio combinando. Se inscreve, tamo junto e hashtag assume logo o Rossini, que vai ter que pedir ela em namoro agora. Já dá um abracinho, tchau. Abraço. Vai pedir. Vai ainda pedir. Não, ainda não. Vai pedir. Tchau, falou. Juntos dois. Tchau.